Prontos ou não, meus queridos? Começa agora o 21º episódio de Days Gone do nosso Patiflix. É, meus parceiros, estamos chegando porque o bagulho é louco. A gente já vai entrar aqui direto na missão principal. Opa, mas aí dropou o frame que sabe, hein, joguinho? Aí o joguinho dropou o frame que sabe. Por aqui. Tá. Se cuida lá fora. Vambora. Como é que deixa eu arrumar um negócio aqui só. Atalaia. Sem brincadeira. Sim. Ela sabia gritar. Atalaia, o maluco contando uma história de Atalaia. Tô nervoso. Eita, nós. Mano, tá muito lagado o jogo, hein? E é o jogo, viu? Não é live, não. Fiquem tranquilos. Vambora, gente. Eu tô um pouco nervoso. Parece que tudo tá pronto. Pois é. A Rick fez isso aqui pro volante. Vamos dirigir até a porta da frente, pular e tchau, milícia. Ok, tem certeza que topa fazer isso? Tipo, você vai ter que dirigir um tempão com um braço só. Cusão. Olha, Boozer, a gente sabe que essa viagem provavelmente não tem volta. Beleza. Não vou precisar dirigir na volta. Porra, claro que eu topo. Ah... Mas tem mais uma coisa. Mano, o Boozer não pode morrer. Só uma dupla de motoqueiros tentaria fazer uma loucura dessas. Só nós. Isso. Aí, garoto, vambora. Vamos nessa, então? Ou não? Pode apostar. Rick? Parece que a Rick vai junto, pelo jeito. E aí, Dick? Bela jaqueta, ficou bem em você. Ricky, Ed... Valeu mesmo, mas o Boozer e eu temos que resolver umas paradas. A notícia se espalhou. Seu discurso comoveu mais gente do que imaginava, Dick. Olha, eu te disse. Não dá pra fazer isso sozinho. Isso é loucura. Ah, não esquenta. Ninguém tá nessa por você. É por causa dele. Pelo Iron Mike! Iron Mike! Iron Mike! Iron Mike! Beleza! Escutem aqui! O plano é simples. O Boozer e eu vamos atacar o portão norte, explodir a porra toda. Isso vai atrair o pessoal do portão sul. O que vocês vão fazer é seguir a Rick. Beleza? Vamos nessa! E vocês duas estão prontos? Escuta, eu vou contatar vocês quando a gente atacar a ponte. Não avancem antes. Ok. Beleza! Então vamos nessa! Pelo Iron Mike. Caralho, velho, isso foi muito da hora! Eu não esperava por esse momento, eu estou emocionadíssimo! Eu estou emocionadíssimo, velho. A galera chegar nas motos, mano, pelo Iron Mike, irmão. Que o maluco era um cara foda. Ele era meio burrinho, mas era muito foda. Ele era muito inteligente, mas ele tomou decisões ruins. Essa é a parada. Precisa de subesquino. Mas foi da hora, eu tô feliz. Caralho, muito bom, velho. Muito, muito, muito bom. Caralho, eu tô muito feliz, velho. Nossa, eu tô muito feliz, irmão, com essa cena. Caraca, mano. Podia pelo menos deixar... Ei, Boozer! Temos que pular! Ei, Boozer! Hora de ir! Só temos uma chance, irmão! Merda, Boozer! Vai. Salva a tua patroa. Ah, Boozer, sério? Boozer!
Mano! Caralho, velho! Cachorrinho, Buzer, você tinha um cachorrinho, meu irmão. Buzer é o melhor personagem, velho. Buzer, por que você não pulou? Caralho, velho, mas mano, deu muito certo, velho. Você devia ter pulado. Porra, puta, caralho, velho, pra que isso, Buzer? Mano? Ah, caralho, Buzer. Ah, caralho. Eu vou matar vocês todos, seus putos! Nossa, moleque, toma essa explosão. Ai, ai. Sara, Sara. Preciso encontrar a Sara. Que pesada, caralho! Mas você vai me segurar. Anda, filha da puta! Arca. Preciso chegar na arca. Curar, ok. Já levamos os primeiros. Pega a munição e vambora. Chega na arca, velho. Puta, da hora que chamou toda a atenção realmente pra gente. Tem que pensar que a galera tá lá do outro lado, velho. Arregaçando, irmão. Meu Deus do céu, velho. Fechada! Vamos pra caverna de cima! Anda! Filho da puta, mano, é. Não! Vai! Vamos pegar o esquilo, velho. Michael, foda-se para os tudo. Explosivos. Eu disse anda, caralho! Vai! Você entendeu? Então vai! Anda! Só eu. Foco no esquilo, porra! Foco no esquilo! Ele vai explodir a caverna por cima, a gente tem mais uma saída. Esquilo! O filho da puta do esquilo! Tô indo, esquilo! Ah, então vamos fazer isso de um jeito difícil! Alto do cone. Preciso chegar no alto do cone. Lança chamas. Merda. Eu tenho que achar um jeito de passar por esses caras. Filha da puta. Mano, a Sarah a gente não pode perder, velho. Dá um tirinho de pistola aqui, senão o bagulho vai ficar louco. Atirador. Deve estar na torre. Preciso pegar ele. Vou explodir para não dar chance de alguém explodir ele quando ele estiver passando, né? Ai!
preciso passar por esses caras. Já peguei logo os dois, não já? Ô, louco, já foi. Nada, se... Ai, o de trás eu até acertei, mas não matei, velho. Ele tá esperando. Mata ele. Tá foda, velho. Cada tretinha aqui tá tendo que ser bem, bem pensada. Mas que eu mandei dois colateral ali sensacionais, eu mandei, hein, velho. Tô quase lá. Anda, vamos, continua andando. Nossa, que balinha, velho. Não pega o cover direito mesmo não, bobão. Vai. Vambora. Tô tentando gerenciar o melhor possível a munição, tá ligado? Distribuir os tiros mesmo. Concentra. Ai, ai. Vai dar cara, trouxa. Bora pra dar cara, bobão. Caraca, tá foda, velho. Vambora. A gente vai com calma, gente. O que tá acontecendo lá embaixo? Rick, tá me ouvindo? Eu consigo ajudar, não? Jake, pegamos eles! Nós pegamos eles! Jake, Jake! Beleza. Rick! Rick! Vambora, Rick fez a parte dela. Acaba com eles, Rick. Queima tudo. Oh, cheguei, finalmente. Aguenta aí, Sarah. Se abaixa. O mano do fogo ali é um problema grande, hein? Tive uma ideia, peraí. Tá lá, garoto! Esquizo, seu filho da puta! Fala aí, meu parceiro, é agora. Anda logo. Vai se fuder! Quer que eu exploda nós dois? Puta merda, tá ouvindo? Anda logo. Pronto. Tá pronto. Quantas foram? O suficiente. Vamos voltar pro coronel, vamos. Capitão Sarkozy, informando, nós... Quantas bombas vocês plantaram? Uma tá aqui. Capitão, não deu tempo de colocar todas... Pronto. Oi? Ai, caralho! O quantas? Quê? Caralho! Cadê três, as outras? Três, senhor! Ok, ok. Eu vou descer e pegar o detonador com que... Defendam a entrada da caverna, é isso? Quem desce aqui? Sim, senhor. Entendido, senhor. Ninguém ai, desce. Ai.
E sai dessa porra desse canal! Não é mais seguro! Tem que desarmar os explosivos, velho. Tá bom, por aqui que eu vi, não tem? Caralho, cadê a bomba? Eu passei pela bomba e não via isso? Confirma? Cacete! Cadê, velho? Não é mesmo andar pra baixo aqui. Vai faltar uma, ok. Anda, sua filha da puta. Pronto. Ok, acho que foi. Tá ali embaixo, beleza. Mais uma. Preciso achar a última. Deixa eu fazer mais. Ah, bom, vou publicar mais um. Cara, o jogo é muito burro com a gestão de Magic Kit. Que raiva. Quase chegando. Toma, tiro no cu. Tá uma boa, porque minha munição dessa arma aqui vai embora. Cuidado. Consegui. É isso aí. Foi mal. Você não vai explodir nada hoje, Esquizo. Hoje não. Pera aí. Onde você se escondeu? Hã? Tô mandando só as balas silenciadas aqui pra não chamar atenção enquanto não precisar. Não vou parar por nada, Esquizo. Moleque, só na balinha silenciada, velho. Ele vai chegar na Sarah, certeza que ele vai estar com a arma na cabeça da Sarah. Qual é, Clint? Cadê velho? A porra do detonador? Vai se fuder, cara, eu não vou ficar preso aqui. Weaver, qual é? Sabe que temos ordens, é assim que tem que ser. Cadê essa merda? Weaver, cadê a porra do detonador? Me dá ele aqui! Não sei do que tá falando. Esquizo, é melhor você soltar ele. Isso, filho da puta! Ah! Não! Caralho! Ei, ei! Ah, sério? Um pouco melhor o jogo. Eu consigo pular isso aqui? Não, o jogo só quer me dar esse ângulo mesmo? Ah, não, por aqui, beleza. Ah, Esquizo, eu vou te pegar, moleque. Weaver, some logo daqui, anda, vai! Tem o pessoal chegando pelo portão norte, vai! Você é teimoso pra caralho. Sabia disso? Ah, eu sei o que você fez, Dick. Eu sei o que você fez. Matou todos aqueles Reapers. Ah, é. Você afogou eles como se fossem um monte de ratos de merda. Você fez um bem pro mundo. Mas aposto que o Iron Mike não achou legal. Não é? Então, eu queria te dizer que eu não
Eu não queria acreditar, mas ele não me deu escolha. Caraca, tá foda. Eu tentei fazer ele entender, mas ele se recusou. Ele recusou, caralho. Você deve querer me matar mesmo, né? Não é? Pra me seguir todo esse caminho até aqui. Você voltou pra buscar ela, né? Não foi? Depois que o Corey te escutou, não sou nada feliz. Não mesmo. Ele trouxe tudo. Fez picadinho dela! Ah, certeza. Ah, é? Você voltou pela sua mulher? Bom, eu tenho uma notícia ruim. Deacon St. John. Temos um alterismo! Quase morri, velho. Esquizo! Vamos acabar com isso! Agora! Tentei mais caixa de munição por aqui, porque agora eu miserei mesmo, velho. Não tá me deixando puxar arma, vai ter cutscene. Eita! Ah, eu não queria dar a cara aqui, mano. Vou me explodir inteira essa porra. Sabia que isso aconteceu, é. Filho da puta! Eu vou te matar com as minhas próprias mãos! Tá me ouvindo? Ué? Sério que o jogo não vai deixar eu me curar? Que ridículo. Não! Não! Cacete! Morre, caralho! Filha da... Sério, Dica? Delícia! Filho da puta! Sabe, Esquizo? Tinha uma época que eu queria te arrastá-la pra merda. E deixaria você pros frenéticos. Mas, não. Eu não vou fazer isso. Quer saber por quê? Porque eles iriam te fazer em pedacinhos. Mas quer saber? Eles não sentiriam prazer. Filha da puta. Oh, bora que ainda tem mais um pra matar. Bora, que alívio, velho. Cala todos vocês! Esse é o próximo. Lá fora! Fora da arca! Mas isso é. Lá fora. Estamos seguros. Aqui dentro, nada pode nos tocar. Estão me ouvindo? Deus abençoou este lugar. Aqui é solo sagrado. Estamos seguros aqui. Estamos seguros. Aqui dentro. Beleza. Tá esperando. Eu não sei... O que tá rolando? Quando ou porquê. Mas eu... Eu tive uma visão. Há um mês, talvez. Eu senti uma coisa. Uma coisa que eu não sentia há muito tempo e... Eu sei que vários de vocês devem ter sentido o mesmo e eu acho que se nós conseguirmos... Deacon. Vou ficar com a sua arma. Sério? Sério? Ai, que ridículo. Sente. Nossa, que coisa ridícula.
Deixa eles irem, coronel. Acabou, a sua milícia já era. Você quer um chá? Tenho certeza que sim. Sara, por que não serve um chá ao vagabundo? A Arca era nossa única esperança. Você sabe disso, é claro. Não toma porra do chá, né, o cabaço? Quando o mundo fosse purificado, seria a única coisa que possibilitaria a reconstrução daqui. Protegido e salvo pela graça de Deus. Pena que nunca encontramos alguém que tocasse piano, não é? Bem, não importa mais. Quando tudo isso se for, não terá ninguém para ouvir música. Você nos destruiu. Você destruiu tudo pelo que lutamos. Não, coronel, você fez isso quando começou essa guerra santa. Sabe, se eu pudesse escolher entre você e os frenéticos, eu escolheria eles, porque eles pelo menos só matam em busca de comida. E eles não matam mulheres desarmadas. Não! Ele se envenenou. Ah, será que foi a Sara que envenenou ele? Ok. Vamos. Então eu pensei que era um plano do coronel, que ia envenenar todo mundo, mas não, a Sara que mandou o veneno ali. Preciso de água. Meu Deus. Me ajuda. Eu tô sangrando. Alguém me ajuda. Ai, pulseira. Ele morreu. Água. Merda, por que você não vai buscar? Ok. Aí, temos como montar uma barraca de triagem ali? Ei! Tem uma caverna por ali, lá tem suprimentos e curativos. Peguem alguns homens e vão. Você e você, vamos. Ricky! Ed! Tem alguém me ouvindo? Posso ajudar. Sou médica. Acabou. Todo mundo que não morreu ou ficou ferido na explosão, basicamente se entregou. Cadê o Boozer? Anda logo! Ricky, preciso de ajuda aqui! Portão norte! Portão sul! Anda logo! Ricky! Sim. Precisa de ajuda com o quê? Ei! Oxi! Sobrou alguma coisa pra mim? Ah, moleque! Que herói, meus garotos! Boozer. Verdadeiro herói desse jogo, Boozer. Desculpa o atraso. Não. É. Não. Eu pulei. Não, mas... Bem na hora que a ponte tava... acabou. Eu vi o caminhão. Não. Eu senti o impacto. Mesmo embaixo de 3 metros de água. Que corrida! Ah, que alívio, velho. Caralho, eu tava chateadão, mané. Que foi? Você não achou que eu ia me explodir, né? Aí não sobraria ninguém pra pegar no seu pé. E Ei, e aí? Ei! Irmãzinha. É, uma longa história. Então, soube que alguém te procurava. O quê? Ele não parava de falar nisso. É, não dá ouvidos pra ele. Na real, foi mais ideia dele do que... Ricky, Ed, qual de vocês vai me dar uma carona pra longe daqui? Ah, que final very happy. Eu gostei. Eu sou do tipo de pessoas que gostam de final feliz. Não vem querer me torturar em final, não. Ah, morreu o personagem e tal. Porra, tava tinha se matado, maluco, velho. Se jogado de propósito do portão. Porra, não, tá ligado? Ah, caralho, velho. O Boozer me enganou. Ele me de braids. It's the end.
Eu sei que tem missão... Tem prólogo, né? Mas... Ah, olha aí, velho. A gente se juntou com os caras. A região é boa. É bem defendida. Pode pegar, irmão. Eu ouvi dizer que você vai ficar pra reconstruir. As ideias do coronel não eram ruins. Só as muito loucas. Você é a segunda pessoa a me dizer isso. Quem mais? Corey? Quer saber? Pau no cu. Ele largou a gente aqui. Se não fosse por ele, a gente já era. Que seja, cara. Acho que temos que tentar de novo sem essa merda militar. Aí. Você vai perder meu discurso. Não, não usaria a palavra perder. Irmão, conseguimos. Você conseguiu. Ah, cara, sabe, eu tenho que... admitir que por um momento eu achei que você ia... Achou que eu ia me explodir? Eu disse, eu tenho mais o que fazer. E alguém tem que dar ração pro Jackson. Por que ninguém lembra do cachorrinho? Ele tá lá, bebê, filhote, escondido sozinho. Nada a ver, irmão. É, lá vai. O Jack ficaria orgulhoso. Conseguiu. Conseguimos. Vem cá. Viu? Coisas boas acontecem quando acendemos uma vela. Pois é. Isso aqui tá mais pra uma fogueira, mas... É. É. Nunca te vi fazer um discurso antes. Ah, qual é? Não vai ser um discurso. Ok. Senhora. Caralho. Já chega disso. Por que todo mundo ficou quieto? Estão esperando por você. Puta é sua merda. Vez. Filho da... Eu sei que temos muita coisa para reconstruir. Então eu vou ser rápido. Eu não sou um líder. É claro. Não importa o que acham, não sou. É claro que é, caralho. É claro que é, caralho, teu maluco. É claro que é. Vocês fizeram uma coisa hoje. Nós fizemos uma coisa. Nós nos unimos para lutar. Não porque algum babaca mandou, mas porque era a coisa certa a fazer. E o mais incrível, nós vencemos. Eu vi a luta para reconstruir. Eu vi a luta de vocês para salvar vidas, salvar pessoas, dar comida a elas. Eu vi vocês sacrificarem tudo que têm, tudo que são, para fazer do mundo um lugar melhor. E olha, por isso continuamos aqui. Por isso que continuamos aqui. Porque se não tivermos esperança de uma vida melhor, é razão. Ou de um futuro que importa. Isso. Por que lutamos? Isso. O Iron Mike, ele... me disse uma vez que fazemos do mundo o que ele é com as nossas ações. Hã? O que nós fizemos? Hã? O que nós vamos fazer? Estão vendo isso? Isso! Isso! Esse é o primeiro passo. Achei que não ia fazer um discurso. É, foi mal. E como foi? Sabe, até que não foi ruim. Pra um motoqueiro bandido. Motoqueiro bandido, é? Bom, tá pronta pra rodar, patroa? Não sei, depende aonde vamos. Aonde a gente quiser. Ah, gente, foi tão bom. Eu gostei. O Jesse não é nenhum.
Daqui a pouco a gente vai fazer um review do jogo. Deixa eu ver se tem só mais alguma coisinha aqui que vai liberar. Foi legal, mas foi legal. Foi bonito. Foi bonito, foi bonito. Foi legal, foi, acabou positivo, né? Na verdade, o jogo, ele o tempo inteiro as coisas foram meio que dando tudo certo. Ainda tem alguns arcos pra fechar. O arco da Lisa não fechou, né? A gente tem a questão do O'Brien ainda. E da Nero, porque a Nero ainda tá muito pouco explicado. Eu acho que espero que... Aí é pra acabar com a monetização mesmo, né? Impossível pular. Você tem que assistir o crédito. Aí é pra me foder nessa música. Puta que pariu. Sometimes don't it make you wonder, darling, when will it come to an end? 'Cause the price we paid left. Não vamos monetizar, vamos levar flag e strike. Tomei no cu, perdi dinheiro. O vídeo a live eu me ferrei. Agora eu vim chorar, agora é o momento de chorar, né, mano? É, deixa eu ver como é que tá o volume aqui. Bonito, bonito. Ah, eu podia tirar da música, mas eu ia tirar um pouco da vibe, né? Ai, ai. É, porra, é triste, mano. Olha, é o seguinte. Eu vou fazer um reviewzinho leve, rápido, enquanto roda, enquanto essa música termina de matar a monetização de qualquer coisa que eu tenha feito. Vai continuar jogando. Porque, né, tá rolando, né, a live, o vídeo e tal. A gente vai continuar jogando em live. O vídeo vai acabar aqui, que é o final. Se tiver um prólogo legal, volta a ser Patflix, tá bom? Então muito obrigado a você que assistiu o Patflix aí em vídeo desde o começo. Já deixa seu like, a playlist tá aí em cima, me ajuda compartilhando, ok? Como eu falei, depois que eu acabar o vídeo, a live vai continuar, porque a gente tem hordas ainda, tem essa tal desse prólogo. Então você que não acompanha as lives, tá vendo só a gravação, link no Facebook no topo da descrição, clica aí pra você assistir as lives. É só curtir a minha página no Facebook, vai ser notificado sempre que eu estiver em live, ok? Pessoal da live, fiquem tranquilos, a gente vai continuar. Não, vai continuar a live, tá? Que vai parar agora. Aliás, no final dos créditos, o que vai parar é o vídeo. Mas eu queria fazer um review já, aproveitar que estamos aqui. A primeira pergunta, né, que o pessoal sempre... Ah, Patife, vale a pena? Estamos sempre pouco. No Money for Patife, o nome da música. Então é o seguinte. Muitas pessoas falam, ah, vale a pena? Depende da sua vibe. Tá? Oh, que bonitinho isso aí também. Elas são um casal muito maneiro. Oh, e o Boozer tá atrás ali. Mas ah, vale a pena. Acho que vale muito da sua vibe, né? Não é um jogo excepcional, não é um Game of Thrones, mas é um jogo bem divertido, é um jogo bem legal e é um jogo bom com a temática zumbis, tá ligado? Single player zumbis, eu acho que talvez seja uma das coisas mais legais que a gente tem atualmente aí. Lembrando que tem o World War Z, que também é bem legal, mas é uma atividade muito... Uma experiência multiplayer, né? Então, beleza. Então, é isso. A parada é... É um jogo divertido, sim, pra você jogar. Pode jogar à vontade. Se você... Ah, quero jogar Patife, assistir essa série. Você acha que ainda compro? Talvez valha a pena você esperar baratear um pouquinho, mas vale a pena você comprar, sim. É um jogo que você passa na frente de tudo. Putz, ó, tenho que zerar, sei lá, God of War. Jogo God of War ou Days Gone, mano? Jogo God of War... Quando você... foi bonitinho, gente, esse final. Então, assim, de fato, é um nota 7, 8, por aí. 7, mais pro 7 do que pro 8. Gente, isso não dá pra cortar também? Eu tenho que deixar tudo agora, não deu pra cortar um crédito. A história é legal, é envolvente, mas é esticada. O que eu quero dizer que é esticada? Se essa história, sei lá, se ela tivesse, tipo, 15 horas, ela poderia ter sido muito bem desenvolvida.
E eles dão essa esticada, sabe? Você sente que o jogo é esticado, assim. Então, talvez não fosse um jogo de, sei lá, tipo, de 30 e poucas horas, que nem eu tenho aqui. Talvez fosse um jogo de 15 horas. Dava pra ser um pouco mais pontual, né? Demora muito pra gente entender o ritmo das missões, o que é secundário, o que é primária. Mas, de maneira geral, isso é feito de forma bem orgânica, né? Tem algumas coisas que ficam meio esburacadas, mas eu gosto do fato de que toda hora ele colocou esse questionamento ético pra gente, né? Então ele levantou o questionamento aí se esse é um mundo que valeria você trabalhar loucamente, né? Então você trabalha o tempo inteiro e descansa, trabalha e descansa, né? Que nem no acampamento da minazinha lá, da tiazinha. Ele te faz questionar se você realmente, né, se vale entrar nessa pilha de teoria da conspiração. Ele faz você questionar muitas coisas, por exemplo, as atitudes do Iron Mike. O Iron Mike é um personagem foda. Puto, o Iron Mike é um personagem muito bom, tá ligado? Nossa, o Iron Mike realmente é um personagem muito bom, né? Ele tem um arco muito legal, um desenvolvimento legal, a dublagem dele é muito boa. O Iron Mike é bem legal. O Deacon, eu gosto do Deacon, mas ele é bem genérico, né? E ele tem algumas coisas que não condizem tanto, assim. Então, tipo assim... beleza, eu entendo, tipo assim, ele tá puto porque o Boozer morreu, mas naquela hora que você viu quando ele levantou depois do fogo, tipo, ele falou, vou matar todos! Como se eles tivessem matado o Boozer, né? E o Boozer meio que tinha... Enfim, vocês entendem que ele tem vários momentos, assim, que ele erra o tom, o Deacon, e eu acho que isso, a culpa disso é porque ele é muito genérico. Então ele transforma essa parada dele ser muito genérico em explosões de sentimentos que não fazem muito sentido. O universo é redondinho, as hordas, opcionalmente, são a coisa mais legal do jogo. Tanto que eu tô até um pouco empolgado pra pensar em limpar o mapa. O farm é muito bom, o farm de itens é bem equilibrado. Ele é um negócio tipo assim, o farm não é difícil, então não, os itens não são escassos, mas você realmente precisa ir com a sua moto, encostar, limpar a área e procurar itens. Os itens são lógicos, então no posto de gasolina tem mais querosene, sabe? Eu gosto disso, é uma parada que me atrai num jogo. A gente vai continuar, assim que eu conseguir cortar a gente vai pro prólogo. De novo, o ambiente é bem legal, ele é bem envolvente, a trilha sonora é legal. Quem assistiu Sons of Anarchy, creio que vai gostar um pouco mais. Quem não assistiu, eu incentivaria você a assistir. Passa bem essa ideia de Sons of Anarchy oficialmente. Eu gostei da série, é uma das minhas séries favoritas da vida. Eu acho que ele passa bem isso, só que com o drama muito mais leve, né? Porque o drama do Sons of Anarchy é muito mais pesado. E eu sinto que o jogo dá uma é bem leve, né? Ele tem uma história bem tranquila nesse ponto. Tem personagens muito bem desenvolvidos. Os Reapers são bem legais, no final das contas a gente pega bastante raiva deles, então acho que nesse ponto é bem desenvolvido. Sobre personagens, de novo, é um bom jogo. Eu acho que diria que o ponto alto realmente é personagens e universo, eu acho de uma maneira bem explorada. Acho a gameplay esticada, acho as coisas de alguma maneira muito automáticas, né? Então obviamente que dá pra aumentar a dificuldade, mas eu acho que a dificuldade fica... Nossa, que tá da hora. Tá voltando pro Lago Lost, eu acho que é isso, né? A parada dos acampamentos é legal, mas você tem que ter muita paciência pra pegar todas as armas, todos os upgrades e tudo mais. Eu posso avançar. Opa, agora eu posso acelerar o crédito. Ainda não pode pular, mas eu posso avançar. Fechar, eu posso sim acabar com os créditos. Então, assim, a trilha sonora de Sons of Anarchy é surreal. Sons of Anarchy é surreal, eu recomendaria vocês assistirem. O jogo, ele é legal. Não priorizaria ele acima de nenhum jogo de campanha atualmente, sabe? Tipo, eu acho, por exemplo, putz, Patife, não sei se Zero Devil May Cry ou Days Gone. Mano, Zero Devil May Cry vai ser mais curtinho, vai ser mais rápido, mas vai ser uma pegada muito mais clara do que ele quer, sabe? Para o motoqueiro bandido, ganhei 10 mil XP, ganhei o máximo de reconfiança, nunca vou desistir, ainda está em 95%. Mantenha os amigos perto, a arma do Esquizo liberou. E o visual relacionado ao Esquizo, Lei de Desordem, a gente liberou uma nova arma, o prefeito, liberamos uma moto de guerra, que eu provavelmente não vou usar, tem a motinha ali, corrida contra o tempo, ia bonita essa aí, temos da Ed também, cadê os meus anéis? Days Gone concluído, parabéns por concluir a história de Days Gone, Deacon derrotou a milícia e encontrou Sarah, mas ainda há muito o que fazer, continue rodando pela história a partida, melhore sua moto, descubra mais locais da Nero, complete mais histórias e libere todos os colecionáveis. Obrigado por jogar. Equipe Days Gone. De nada, equipe Days Gone. Muito obrigado pelo jogo, até que ele é legal. Então, assim... agora liberou o mapa inteiro. Legal. A gente tem aqui ainda uma missão... Nunca vou desistir. Cadê os meus anéis? Encontre seus anéis. É a próxima missão da história. Como eu falei, pra quem tá assistindo a live, a gente vai continuar. Fiquem por aí. E pro pessoal do Patiflix,
gravado. A gente vai acabar esse episódio aqui para ser o episódio final. E agora começa o prólogo. Então teremos mais conteúdo também. Formato Patflix de Days Gone. Assim, o Patflix acaba, mas ainda vai ter mais Days Gone, que vai ser o fim do prólogo. Até então, playlist no topo da descrição. Tamo junto. Você do vídeo é nóis. Um beijo e não perca a próxima live. Tamo junto. Reviewzinho foi dado. Parei por aqui. Valeu pra quem acompanhou. Adoro zerar jogos com vocês.